Boa tarde. Boa tarde. Mulher, agora esse doce cheira, mulher. Foi? Pra não pingar na sua cara. Eu não tenho medo não, se pingar, vem que eu faço assim, ó. Aí eu, essa doce de que é mesmo? De leite, ela tá bonita. É, mas agora eu gosto de doce de leite, minha. Agora eu faço é gostar. Você quer um pouquinho? Vai. Ô, mulher, pode passar aí. Só um pouquinho, porque tem muita gente pra comer desse doce aqui. Ah, não gostei da conversa. Ó, só um pouquinho desde aqui, eu não vou querer, não. Eu vou botar só mais um pouquinho com mais. Aí. Não, não vou querer não. Isso daí só assanhar mesmo. Mas deixa eu botar só mais um pouquinho. Mulher, aí tá aparecendo é com bosta de cachorro. Só um pouquinho desse bem daí. Mas é só aparência com mais, porque tá gostoso. Não é porque é pouco demais. Mas eu vou botar só mais um pouquinho. Assanha só a verme, ver esse negócio bem um pouquinho desse daí. Aí, agora aí já tá de matar como dá só verme. Vou ver aqui fazer um teste com a Iber. Eu não disse que ia sonhar só a verme, ó. Chega, tá pronto, querendo mais nada. Mãe, pois toma remédio pra verme. E o que ela tá fazendo mal pra você, tá? Pra você, que você tá querendo comer meu doce todinho. Não. Eu não tô incomodada, não. Se você quiser comer não. Doce, faça na sua casa e mata os desejos da sua velha. Gente, se você faz, aí eu vou fazer lá em casa. Não, mas aqui é pra mandar pra minha irmã lá da barra. Que irmã? Ei, por que ela não faz na casa dela? Você fica mandando eu fazer, ela que faz na casa dela. É porque o leite dela já foi tirado aqui, pertinho. Lá tem que você é uma fazer. Vizinha muito é ruim. Com mais, o tanto mais de doce que eu já lhe dei, com mais. Nunca mais vou ver um bem aqui. Você tem que vir. Tanto de doce dessa daí, se ela comer esse doce de mim. É. Mas tem minha mãe, tem minhas irmãs, tudo pra comer desse doce. Eu. Aí você com suas lombrigas vem querendo comer meu doce todinho. Vai pra lá com essas lombrigas suas. Você e os seus parentes têm muita lombriga. Mais do que eu que comer esse doce todinho bem. Quem é que tá perdendo? A lombriga, ó. Quem que tá perreando aqui eu pra não comer? Não quero saber mais não, meu. É.